tudo que eu compro na papelaria com 100 reais. Hoje eu fui até o Atacado Jandaia comprar um material por até 100 reais. Comecei pegando esse planner maravilhoso, caneta colorida que não pode faltar. Peguei também esses marca-textos, bloco adesivo, caneta preta, vermelha. Peguei fita corretiva, borracha. Peguei também esses lápis de cor para decorar as coisas nos resumos e em tudo que eu precisar. Lápis de escrever, apontador, cola, tesoura. Peguei régua que não pode faltar no meu material, porque eu sou péssima fazendo linha. Estojo, e olha que preço acessível, gente. 4 cadernos por um preço absurdo de bom. Peguei também canetinha e essa foi a minha compra por 100 reais. Vem pro Atacado Jandaia fazer a sua melhor compra.